Quero te dar uma dica de composição que os compositores usam, inclusive, com as suas próprias músicas. Pega uma progressão harmônica que funcionou muito bem, muda um pouco o estilo, mantém a progressão harmônica e muda a melodia. Por exemplo, o Tom Jobim tem uma música que é assim: Eu sei que vou te amar. Olha os acordes. Por toda a minha vida eu vou te amar. Em cada despedida eu vou te amar. Desesperadamente eu sei que vou te amar. Com os mesmos acordes, ele fez essa música, na verdade, com os mesmos acordes desse aqui, ó. Minha alma canta, vejo o Rio de Janeiro. Nem parece, né? Porque um é Eu sei que vou te amar, meio boleirado. Por toda a minha vida eu vou te amar. Em cada despedida eu vou te amar. Desesperadamente eu sei que vou te amar. E a outra é minha. Faz com as suas próprias músicas, você também pode fazer, não com a sua só, mas também com a música dos outros. Você pode pegar uma harmonia que já existe e compor uma outra melodia em cima disso. Isso pode ajudar muito o seu fluxo criativo. Fica a dica. Quer saber mais sobre composição e sobre música em geral? Segue a gente no Fica a Dica Premium, Instagram, Facebook, YouTube. A gente se vê lá. Abraço!